perde a bola. Perdeu ali o Wallace. Recuperação do time uruguaio. Chega limpo na jogada o Luan. Não chegou limpo na bola. Bola aqui com o Souza. É pro lance individual contra Luan. E o Luan, jogador que tem demonstrado muita qualidade, tem porte de zagueiro. O Vasco vai criar aí, aparecer um bom zagueiro. 24 minutos. 1-0 para a seleção peruana. Aí o Dessa. Dois brasileiros, Dessa chega à vontade, pé esquerdo, arriscou pro gol, tem desvio, chega para cortar ali o Luan. Capitão da seleção, jogador do Vasco. Organizar essa subida. Joga com calma agora o Vasco, joga administrando esse placar de 3-1. Ótimo toque de calcanhar do Felipe no fundo para Luan. Vai para a jogada, ainda Luan pintou o quarto para Tenório, tentou fazer de letra. Bem defensivamente, depois ele ganhou personalidade, passou a ser um elemento a mais na parte ofensiva do Vasco. Felipe achou o peito do Juninho, matou bonito na entrada da área. Usou o corpo, protegeu, ótima bola. Luan! Gol! É do Vasco! Luan empata o jogo! Numa jogada muito bem trabalhada. Juninho achou o Luan, que ficou cara a cara com o Wilson. Luan por baixo. Luan! Um pro Vasco, um pro Figueirense. Jones Carioca. Partindo pra cima da marcação. Já deixou o Fabrício pra trás. Ainda Jones, cruzamento por baixo. Subiu a zaga pra tirar com o Luan. Chega pela esquerda o Murillo. Mergulha a zaga brasileira, tira ali o Luan. Ali a cobrança do Chaves. Sobre pra cortar de cabeça, tira ali o Luan. Jaime de novo. Na área o Jaime. Carrega a bola, tira Luan de novo. Náutico 1, Vasco também 1. Luan faz a virada de jogo, longa aqui na esquerda. Tenório, Felipe Carlos contra o Figueirense, fez 150 jogos com a camisa do Náutico. Bola passou ali pelo Luan. Luan, na sequência, chutão, achou o Tenório. O ataque do Vasco é muito perigoso. Tenório acelerou, entrou na grande área, bateu pro gol, bateu pra fora. O chutão do Luan achou o Tenório em excelente condição. Luan, que mostra toda a sua categoria, sai com classe. Aliás, no Vasco da Gama tem muita gente que vê muita semelhança com o ex-capitão vascaíno Mauro Galvão. I'm looking at an angel, and believe me when I say she got that whole place glowing. She got that whole place glowing. She got that whole place glowing, glowing, glowing.
Fica com a sobra a equipe paraense. Reis no lançamento, lá pela direita. Vem por baixo agora para o João Leonardo. Luan na antecipação. Se coloca bem de novo o Luan. Fica sem opção ali para trabalhar no campo de ataque essa bola na movimentação. Luan, belo lançamento ali para o lateral, Lucas. Acerta. Luan, capitão do Vasco. Lança do Luciano, bateu fechado, passou por todo mundo. Corte parcial da zaga. Vem para a recuperação Vasco e a pênalti. Penalidade máxima sobre o Luan. Now I may not be the worst or the best, but you gotta respect my honesty. And I may break your heart, but I don't really think there's anybody as bomb as me. So you can take this chance in the end, everybody's gonna be wondering how you deal. You might say this is ludicrous, but tie your crew, tell her how you feel. Now listen to me, baby, before I love and leave you. They call me heartbreaker. Sooner or later it's over. I just don't.